PAICV apontou fracassos das políticas do atual governo e falta de investimento que, na sua ótica, são retrocesso em matéria de política energética. O MPD defendeu que Cabo Verde pode desempenhar um papel crucial na promoção de práticas sustentáveis e na implementação de soluções inovadoras. A UCID, que solicitou este debate à volta do ambiente, diz que é hora do país agir para travar as alterações climáticas. Foi assim que os três partidos responderam ao discurso do Primeiro-Ministro. Colegas deputados, senhores... Logo a abrir o discurso, o deputado do PAICV, em representação do grupo parlamentar do seu partido, realçou que Cabo Verde sempre esteve engajado em lutas ambientais globais e mostrou-se satisfeito com o acordo feito com Portugal de reconversão da dívida em fundos climáticos, pedindo, contudo, esclarecimentos sobre os montantes acordados ao governo, visando a total transparência do processo. Por outro lado, o deputado do PAICV, Armindo Freitas, fez uma incursão pelas realizações materializadas durante a governação anterior para vincar que Cabo Verde foi considerado um exemplo na sub-região, tanto em termos de apostas em energias renováveis, como também em investimentos de mobilização de água e combate à pobreza. Contudo, o maior partido da oposição questionou os resultados das políticas do atual governo em matéria de combate às alterações climáticas, falando em fracassos e desinvestimentos. Na política da transição energética, há um retrocesso total, desaceleração e falta de investimentos estruturantes, tanto que o rácio de penetração em renovável diminuiu de cerca de 25% em 2016 para perto de 16% atualmente, colocando o país longe das metas traçadas. Ainda persistem tarifas elevadas, redes com perdas, zonas descobertas e famílias sem acesso à energia. Em matéria de conservação da natureza e da biodiversidade, registramos o desinvestimento e desmantelamento das áreas protegidas, inexistência de qualquer projeto de reordenamento e manutenção florestal, e um governo com dificuldades em implementar medidas de gestão pesqueira, o que põe em causa a sustentabilidade da biodiversidade. Fracasso total deste governo na mobilização de água para o consumo doméstico e para a rega. Vejam, por exemplo, que medidas deste governo para as áreas costeiras, onde vive 80% da população e parte dela em riscos iminentes. Senhor Primeiro-Ministro, podemos não mudar a direção do vento, mas podemos adaptar as velas e chegar ao destino. Já o MPD, através do deputado Euclides Silva, salientou a fragilidade ambiental de Cabo Verde, que coloca o país na 11ª posição no que respeita a riscos de desastres, frisando que as consequências das alterações climáticas, como o aumento do nível do mar, acontecimentos climáticos extremos e escassez de recursos hídricos, são desafios que afetam diretamente a população cabo-verdiana e a economia nacional. Ainda assim, o parlamentar Ventuinha considera que Cabo Verde pode desempenhar um papel crucial na promoção de práticas sustentáveis e na implementação de soluções inovadoras, através do fomento de uma cultura de resiliência. Temos a ambição de atingir 30% da penetração de energia elétrica a partir de fontes renováveis até 2025, ultrapassar 50% de eletricidade produzida a partir de fontes renováveis até 2030 e quase 100% em 2040, tendo já alcançado cerca de 20%. Atingir 100% no acesso domiciliário à eletricidade até 2026, tendo já alcançado 90%. E chegar a 2050 com todos os veículos movidos a motor elétrico. Cabo Verde se tem destacado na resposta a estes desafios, com a implementação de parques eólicos e solares, bem como iniciativas para promover a eficiência energética. O programa do governo, suportado pelo MPD, assumiu a transição energética de modo a fazer avançar o país em direção de uma economia de baixo carbono, reforçando ao mesmo tempo a competitividade. Acelerar a transição energética é crucial num país que não tem capacidade de refinação e depende da importação de combustíveis fósseis até para a produção de cerca de 80% da eletricidade de que necessita.
A concluir a intervenção inicial dos partidos no debate com o Primeiro-Ministro sobre as alterações climáticas e a contribuição de Cabo Verde, tema proposto pelo Partido Democrata Cristão, o deputado António Monteiro justificou a escolha da temática não apenas por estar em voga, mas sim por ser fundamental para o presente e o futuro de Cabo Verde. Para o CID, a hora de agir é agora, sob pena se colocar em causa o futuro do planeta Terra. Que em setembro deste ano atingimos a média de 1,8 graus a nível da temperatura do tempo pré-industrial. Isto é muito e as consequências são devastadoras. E nós temos que agir. Se nós não interiorizarmos que é este o caminho, por mais que se faça política, por mais que se queira alterar, dificilmente chegaremos lá. A responsabilidade também é muito individual. É da forma como nós agimos no dia a dia. É da forma como nós vemos o consumo energético na nossa casa. É da forma como nós nos deslocamos. E cabe ao governo iniciar esta educação. Iniciar esta educação nas escolas. Fazermos e mostrarmos que este é o caminho. Precisamos plantar mais árvores, precisamos apostar forte e feio nas energias renováveis, não estarmos de acordo com aquilo que nós temos estado a fazer. Temos que ir para o mar, implementar turbinas offshore, produzir hidrogênio, obrigado, porque este é o caminho.